O Muzi Ah, ele é não um Muzi, isso. sabe jogar bonito e sabe jogar competitivo. Aí o bicho é brabo. Sim, ele é Quando brabo ele mesmo. fizer 18, fudeu, velho. Aí eu já pego Cara, minha carta de o. aposentadoria. Aquele time dele ali vai pra Liga na primeira season que eles Eu pegarem também cedo. acho, também acho. Mano, 2019 a safra de play vai dar uma mudada show, velho. Vai. Vai. Vai Eu renovar tenho bastante. muito moleque, tem muito moleque bom O que faz Muzi 18 em Escadinha, os 2019. moleques me chamaram pra jogar, tipo, essa temporada Faltam lá 10 com eles, segundos. os campos amadores, tá ligado? Só que. Eu não sei, mano. Aí eu peguei e pensei, será que eu vou? Será que eu não Vai, vou? cara, Tá ligado? vai. Sabe por Vai, quê? vai. Sabe Vai, por fica quê? com esses moleques, que quando eles Cara. precisar, vai ser o primeiro da lista, tá ligado? Cara, pensa o seguinte, pensa no futuro. Esses caras vão pra Pro League. Não, Você sim, vai só estar que tá lá. como é Ué, que, como tipo, que o eu não Small em acertei? abril vai sair desse time, tá ligado? Ele vai pra Pro League já, porque ele vai fazer 18. Será que Pronto, ele algum time vai fazem. chamar ele de cara já? Então, Achei que era o time do entendi. Pânico, né? Talvez, Sei lá, porque não o. sei. É, o Pânico é muito amigo dele, velho. O Sétimo. Pânico colocou ele na United, pá. Ah, E não ele joga sei não, bem, cara. velho. Não Na sei. época da United lá, o moleque deu Quem é o balinha, Simples? velho. É o Uzi? O Simples Muzi é vai outro cara. fazer acho que no fim do ano. É o E tem Saki e o. o Pedro. Pegar mais um aí, guys, na Ginal da B. Eu gostei daquele Cypress, mano. E Sei lá, ele é muito tóxico. tem o Yuri também, RFX, Nossa, cara. Yuri. RFX acho Yuri. ruim. Ah, mano, Yuri é só demais. pique, vai tomar no cu, cara. Aqui, ô Churumi. Ele tá Pulou saindo pra aí, fora Jorge, ele tá aqui. saindo aí. É, eu vi. Tete! Calma aí. Quê? Delayzinho metal. Não, eu tenho que esperar o cara sair. O problema é que o cara saiu metade e já Bang me deu um entra. tiro. Joga assim. Obrigado essa animação de volte, velho. Que isso, cara? A Bang agarrou, você viu? Eu vi. Ah, vai tomar no cu, Eu vi que a velho. Bang agarrou. É porque tá a mecânica Cara, o tá que essa Twitch popozão. tá fazendo, velho? Jogar Não, nem sozinho. entendi o que eu fiz também, eu fiz merda ali, velho. Só que a porra da Bang agarrou a segunda. Nossa. Tá bom. Deixa Tá aí. fazendo, velho? Deixa ele jogar, ele matou um. Matou dois, e quase morreu. Vai matar o terceiro. Matou. Nossa senhora. Coração bateu. Coração bateu mais forte ali que eu Toca lá, senti. você tá bebendo não? Oi? Eu falei mil vezes aqui, Thatcher. Tira mim, Thatcher, tira mim. Eu buguei, eu não ouvi. Tá bom. Entrei no modo automático aqui. Então, cara, mas se o Small sair, melhor pra você, velho. É que eu acho que Do tipo, eu time. ia jogar mesmo com eles como titular, tá ligado? Uma Só que coisa eu tenho aí é amador certeza. só. Uma coisa eu tenho certeza, esses moleque tudo aí, novo, eles tudo quer ser entrefrag, os caras que comem, o cara esquilado, ninguém quer ser suporte, tá ligado? Cara, eu acho que todo O time Luke é precisa ter suporte um lá. King, tá ligado? Não, Todo time calma. precisa. Cara, todo time precisa ter uma dupla entrosada de entrefrag e uma dupla de suporte, velho. O O que a gente intermediário. tinha na Dex. Sim. Não adianta você querer improvisar, velho. Foi uma coisa que eu Cara, aprendi nesse a. 2017, velho. Cara, a Pain foi a prova viva que não funciona colocar vários players esquilados, tá ligado? Tipo, vai contratar entre Fregger, velho, contrata Tic-Teco, tá ligado? Os caras que já jogam junto já. Tic-Teco. Tic-Teco, velho. Você pode ver, os melhores entre Fregger jogam junto há 500 anos já. 10 segundos e contando. Porque é uma parada que existe em play, tá ligado? E suporte bom é o que falta. Mano, falta muito, tipo, um cara árvore, que a gente tava falando lá, tá ligado? O cara que. O cara que fica, tipo. Parado, mas marcando costa, tá ligado? É um time, tipo, relaxa que sabe que o cara tá marcando costa. Cara, o Gisele falou que contra a Conte, não adianta. Eles treinaram. Tem dois aqui vindo o tambor, eu desci. Matei um. Tem outro. Mais um. O que você ia falar? O GCR falou que eles estão treinando bastante com a fonte. E falou que, mano, é impossível Bichinho, rotacionar. Tá a janela aberta. Pô, tirei primeiro assim. Derrubei. Impossível rotacionar, Intact. Falou que sempre tem um Mavi Costa, não adianta. Sempre com a rotação. Sim, velho. Marca. Na época da Cage lá, o Vambora fazia todas as táticas pra comigo. Marcar a rotação. Era mó bom. Depois comigo. Corri pra você, corri pra você. Tá ah, aqui, tô não tá aqui escondido nada. Aqui. Tá, tô escondido aqui. Joga, ah, joga vários lesion aí acumulando no defuso. Sim, eu só tenho um agora. Tá aqui no meu pé. Dá pra subir aqui não?
Acho que dava, dava pelo menos. Vira pra cima. Opa, ah, tá vindo aqui, tá na janela. Porra. Tá deitado. Deitado. Não tem granada. Entrou. Entrou. Deixa vir. Nice. Deixa vir. Que nem o Ronaldinho Gaúcho. Deixa vir, deixa vir. Eu meio que tirei, mas eu tava com uma. Tá ligado mesmo, Ronaldinho Gaúcho? Deixa vir. Deixa vir, deixa vir, deixa vir. Deixa vir. É gol. Porra, falei pra tu, caralho. Vou testar meu estilo Termite agora. Vocês chegaram a jogar vai contra, merda, contra a MIP? Jogar. Não, acho que não. Acho que. Não lembro. Eu cheguei a fazer um teste lá pro time deles, tá ligado? Sabe como que é a filosofia deles? É. Ah, se não morrer até os 40 segundos, tá errado. Quê? Tá ligado? É, tem que ter 40 segundos de round e já ter morrido. Os caras é assim, tá ligado? Tipo, é ruxo, é matado. É doideira, mano. É, não, é morrido mesmo, por causa que eles entram e morrem toda hora. Que e, tipo, isso? Matam também, tá ligado? Só que, mano, eles mano, querem só fregue. Sei que... Eles acham que ganham o jogo na bala. A gente tava treinando lá na época da Dex, dava tipo um minuto de round e a gente já tinha dominado tudo, velho. Tava muito delícia. Tava. Só que eles não vão na calma, tá ligado? É cada um dronando pra si e rush. Você precisa utilizar seu drone pra localizar. Rush não é ruim, tá ligado? Mas se fizer em duplinha, velho. Tem que ser inteligente o rush, mano. Não tem que ser rush adoidado que nunca vai dar certo. Se der certo, porque foi sorte, o outro time não tá. Cara, sempre vai dar certo uma vez. Depois acabou. Sim. O drone localizou uma bomba. Já coloca a Lesion, coloca a Frost, deixa um cara marcando, alguma coisa tem que fazer. Tem Vigil, tem ela, tem Bandit, tá tão... Ó, oh, vai ter pique, mano. Vai ter muito pique, velho. É, caralho. Padrão. Já vou dar uma balinha no primeiro, ó. Você vai ver, vou dar uma balinha só. Duas batidas segundos. Nas janelas, vai ter pique, mano. Vai ter pique de todos os cantos, velho. Oeste, eles não... Eu vou nascer até no... Não reforçaram ali a... Que isso? O termite da água. Nasci errado. Vai ter pique em todo canto, guys. Os caras são câncer, hein? Vai ter pique do dragão, nossa. Olha. Ó. Passou correndo. Cadê? Ali. Cadê esse imbecil, velho? Passa agachado mesmo, filho. Eu nem sei de onde eu tomei tiro, velho. Tem ali, ó. Tô até com medo de abrir outro pixel. Olha aí. Ih, Mr. Preju cobrou, filho. MC Rodolfinho já foi pro bala. Ó, tá aqui, bala, ó, aqui. Outra abertura aí, ó. Dragão. Provavelmente. Ou embaixo do churubinho. Não, é aqui, ó. Bateu o Lesbo. Isso aí, na calma. Ah, que isso, cara? Vi ele. Caralho. Ah, não, pinei. Mataram o Doc? A ela tá com 10 vida. 10 vida ela. Se não tem Twitch. Se tivesse Twitch, a ela tava morta. Ah, ela Doc tava ali tá pro buraco também, lá do lado Doc do bomb. Doc tá revivendo todo mundo, velho. Tá... Boa, tem um Doc ali, Vitinho. Tô Doc. Ali é onde? Tá por aí, não sei. Eu morri na esquerda, mas ele deve estar em outro lugar. E o... só tem ele no bomb. Só tem ele. O outro tá no outro lugar vou lá. Vou dronar. Tá lá com o Dudes, na frente do Dudes, parece. Saiu, corta no corredor. Nossa, caralho. Eu falo que Vault é bugado, velho. O Dude sentou o dedo no maluco, mano. Um de vida, ele ficou com um de vida. Ficou com um de vida mesmo. Olha só, um de vida. Nossa. E foi na hora que eu peguei o drone. Hack. Teve nem tempo de dar o refrag. Só dei outra errada. Time. É hack, relaxa. Não, acho que não. Pô, oh, tá ligado um tal de Zeus da Ranked? O cara assim, ó. Opa! Deus! Fazer uma pipoca não. Já. Esse moleque ele tem 13 anos. Eu nunca vi ele ficar abaixo de 14 kills na ranked. Juro pra você. Ah, mano. Eu quando tinha 13 anos era um diabo em qualquer jogo que eu jogava, mano. Point ele blank, não é estado, ele fala, não véio. É estado. Isso que é o problema. Tá doido, na época de Point eu, Blank com 13 anos, da Xuxa. Meu irmão, com 14 anos eu resetava qualquer um, velho. Sério mesmo. Com 13 anos passava era mal, velho. Nego mais general no Point Blank passava mal, chama de hacker, velho. Mantenha áreas tá louco. Protegidas. Tá vendo que o cara é tão idiota que eu conheci o Ornott e fiquei triste pra caralho. É o Ornott que jogava aquilo? Nem se lembra.
Tem a Carolzinha também, né? Carolzinha, esse dia. A Aline Faria, eu acho legal também. A Aline também. Nossa, tinha uma porrada. A Aline era top 1 do mundo. Força aqui, alguém. Top 1 do mundo? Top 1 do mundo, eu acho. É? Pepeca, flamejante, flamejante. Não é pouca merda, não. Tá doido, pegar o drone de caralho. Precisa de reforço aqui, né? Precisa. Gostosa pra caralho e joga pra porra também. Foi de Black, não tem outros jogos. Alguém tem reforço aí, joga velho. Bem LOL. Eu tenho um só. Vai tomar um pré-fire ali, mano. Aqui vai tomar tiro, eu velho. Eu vou tomar na base aqui. Aqui vai tomar tiro. Bota um reforço dragão aqui. Tomei. Parece a voz do lugar, parece a voz do Snarfs, cara. Deve ser ele, mano. Dá cover aí, Choromin. Tem um cara querendo bem ali. Será que tem um cara aqui, ó, na janela ali, Dudes. Reforço, munição! Cobra um bugado aqui, meu amigo, velho. A linha. Derre frag. Tá na aranha, velho. Nossa, embaixo. Embaixo. Nossa. Ah, vai tomar no cu, mano. Você vai ser imbecil. Bomba localizada pelos inimigos. Proteja. Que isso. Tem embaixo. Mataram a Twitch. Tá embaixo você, Dudes. Matou, não é possível. Deitou? Deitou, 100 pontos. 100 pontos? Um aliado restante. Nossa, seu cu que ele tava deitado, velho. Olha, isso não vai acontecer, mano. Tô 100 pontos, é. Foi levado pra liga. Se eu tivesse matado a Twitch, né? Ali, velho, que eu me embolei demais. Né? Véi, a gente vai perder, mano, não acredito, mano. É, mano, ficar falando nos grupos lá dá azar, né, cara? Não, mas esse tá, cara, mano. É um deus, velho. Olha a foto do cara, velho. Vocês estão exalted. Cuidado que é pique. Nossa, velho. Comecei a sentir um cheiro de bosta aqui. Já fiquei pistola com a gata procurando cocô aqui no quarto, velho. Precisamos encontrar a bomba. Cara, xixi e cocô de gato é a coisa mais fedida da face da terra, velho. Nossa, não, é muito forte. Peido, é um cara embaixo, bulldog. Bulldog não. Peido de boxer, velho. Nossa, que cheiro de gato. Nossa, peido de gato também fede, velho. Eu nunca vi meu gato peidando, mas peido de boxer, nossa. Uma vez que eu peguei a gata no colo, comecei a fazer carinho nela, na hora eu já senti o cheiro de bosta. Eu falei, ah, não acredito, velho. Você peidou na moral. Você peidou na moral. Ficou com tanto tesão que tá peidou na sua cara, filha. Vai segurando. Faltam 10 segundos. Carinho, vamos virar, né? vamos virar. Tem frost, né? Ai, morri então, tem frost, morri. O desativador foi protegido. Vou nem sair da base aqui, ô. Vai ter spawn kill, velho. Cara, uma câmera fora aqui. Achei. Achei outro aqui. Tá louco pra rushar, tá louco. C4. Meu Deus, mas cara. Mas o try hard. Quem que é esse cara, velho? O D try hard, try harda. Cadê a câmera da Valk? Ali, ó. Acabou de jogar. Acabou. Né? Jogou as três. É, já foi as três. Esse D try hard é um deus. Eu não sei quem é. Ai, meu pica, velho. Paguei! Nice! Rapidinho, faz sonar.
Esquerda, esquerda. Ribana, Bench tá aí. Sim, ela tá por em cima, velho. Ele tá na janela, eu acho. Ele tava ouvindo o barulho dele. Matou, matou, isso. Matou. Tá aqui, tá aqui. Tá com o Jerominho, na principal. Aí. Boa, belo cruzado. Vocês querem tryhardar? Vão tryhardar, meu irmão. No walk mesmo, até com. Ah, lá. O cara saiu correndo ali, velho. Nem sei como é que matou esses três nesse round, velho. O Dot of 10 aqui. Vai estudar depois o que você fez? Não, nem sei, eu nem me lembro como é que eu matei os outros dois. Eu só me lembro do último agora. Você matou um cravado, agora, a Valk da cara na janela, o outro não. Não, a Valk não matei não. Ô, deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Eu matei todo mundo fazendo spawn kill, velho. Todo mundo pulando pra fora, igual uns macacos do caralho. Mudou a física de quando você abre pixel, passagem com biriba e aí, tipo, você vai passar pelo buraco? Não sei o que você tá falando, velho. Tipo assim, tá travando meu boneco sempre que eu vou passar no buraco, tá ligado? Caralho, dei um monte de 10 e desligou sozinho minha repetição instantânea. Vai entender. Quê? Que bugado? Não, bagulho bugado na NVIDIA. Como assim, ô Taxi? Sai dali. Porra, aqui é muito grande, sério. Eu não sei sair daqui não, velho. Vê o vídeo do sexo aí, sua localiza. Lugar. Olha, pelo que eu sei, no vídeo do sexo e algumas fotos de cima, os dormitórios são lá no topo, aí tem meio que umas listinhas pra você descer pra... Vou precisar de um patins aí, na moral. Não dá pra ver aqui nem fudendo. É muito grande aí, né, velho? É, pra caralho. Tá de um cego aí, sei lá. Tá de um cachorro guia, tá ligado? É tipo isso. Com guia. Ô, esse cara é agitado. Esse tá raio agitado. Impossível, não tinha drone e ele deu prefire em mim, cara. Eu morri porque eu tanquei HS. Caralho, e aqui tem 4? Não, tem 3. Eu botei aqui, não saiu, não foi? Barricada, ok! Puta, faltou um reforço ali, ó. Aonde? Tá bom, meu. Puta, eu preciso sair, mano. Não tem como, já tô preso. Precisava de um reforço aqui, viu? Aonde? Uma nadezinha aqui já era. Aquele abraço. Gastou os dois. Alguém tem biribinha? O cara já tá aqui já no dragão, hein? Tô ouvindo. Boa. Peguei os dois aqui. Tá certo. Depois comigo. É. Mais um, direito. De boa, de boa. Nossa. FPS alto. Lá no fundo, agora tá bom. Bati, forte o tambor. Olha que a gente vai virar. E essa. Ali, sem mira, sem mira. Hã? Porque é vermelho com vermelho fica sem mira ali quase. Ah, tá, agora que eu vi. Nossa. Você é muito bom, cara. Qual é o seu nome? Eu sou um Intactão. Você é um Intactão Vitinho PPL gostosão? Eu sou o Vitinho Intactão Vitinho PPL gostosão. Eu sou o Vitinho Impactão Vitinho. E vamos que vamos. You are my queen. You know the way. You know the way, brother. Broda. Nossa, acabei de fazer um double kill aqui. Foda-se de mosquito, velho. Quando vocês double vão pro RJ, Intactão vai buscar todo mundo. É, velho. Mano, matei. Mano, ninguém foi me levar e ninguém foi me buscar. Na realidade, deixa eu ver. Não, a gente veio todo mundo junto. Mas ninguém foi me levar. Por quê? Porque eu fui 4 da manhã pro aeroporto. Nossa. Eu tava os dois mamutes dormindo. Eu fiz assim, ó. Nós não acordávamos, eu dei um tapinha na mão assim de cada um. Falei, valeu, mano. E eu tava sendo expulso do time nesse dia. Nossa. Mas a minha humildade. Ah, eu fui expulso, né? Mas a minha humildade falou, foi maior. Eu dei um tchau, pelo menos. Mesmo eu fiz e voltou isso depois. Com os moleques lá na NPC. E voltei depois ainda.
Se tu não volta, os caras perdem a vaga, mano. Eu fui expulso e tô voltando por... Humildade. Humildade. E também tô levando vocês dois, então... É isso aí. Foda-se. Ao vivo, olha só. Dúvida, tem vaga pra você. Ó, a câmera ali, ó. Isso aí. Cuidado aí, ô Zofia. Caralho, o cara tava com a minha cara, eu não vi ele, mano. Nego vai rushar, hein. Nego vai rushar em todo aquele lugar. Vamos dar cover. Vou botar a Clay aqui embaixo. Vou botar uma Clay também. Peguei a Valk. Quando se trata de tryhardar, filho. Pera aí, drone, rapidão. Tô seguro. Entendi. Não, se não tiver ninguém, eu vou entrar, foda-se. Eu dou cover. Tem. No canto do bomb. Peguei. Tem alguém do lado. O Yag não. Tem olho negro na gate. Eu entrei. Vou entrar contigo, segura. C4, em algum lugar. Vou plantar. Vai, tô olhando. Bombear não tem ninguém. Tô entrando no tambor. Tá queixas, espotado. Segura. Aqui, ó. No spot, aqui, ó. Aqui, boa, embaixo da cover, tambor. Calma. Cara no tambor. Tá miado. Avançando, escada. Tá na escada abaixo. Desceu. Vai subir a outra escada. Atrás de você, Preju. Foi mal ali, eu falei peguei, mas realmente não era o Jäger, era lá na Geisha. Para Twitch, caralho. Ai, dudes. Manda aí. Não começa. Fala aí, manda aí. Não começa, odeio o tryhard. Fala, ele falou isso pra mim quando eu mandei uma risada. Ah, tá. Não começa. Boa, caralho! Caraca, devolveu mesmo? Caralho, velho. O cara ali até rindo. Ai, sim. Devolveu, nossa, maluco. Você cutucou o cara, velho. É isso, olha lá. Agora ele fica putinho, deixa ele falar. Olha lá. Quem é você pra pedir meu eco, seu bot? Pede boa aí, mano, tá louco? Meu eco, ó. Pera aí, falando em eco. Seu eco. Aí, ó. Nossa, agora os caras vão vir tryhard, velho. Eles... Nossa. Ah, o King pegou eco. Agora eles vão vir Blackbeard. Glass. Que daquele jeito tortão pra esquerda. Jeito rupestre. Rupestre. Arame cortado, ok. Aquele mais. Ok, mexicano. Cara, regatão muito. Maria del Bairro? Pegou um drone. Vamos ver. Reggaeton é muito bom, né, velho? Reggaeton é muito bom. Eu tenho. Biribinha, alguém. Joga aqui, ó, pra ninguém entrar. Caralho, Tactão, imagina aí você dançando um... Como se matar um cachorro usando. Meu Deus, velho. Você sabe o que é isso? Eu nem ouvi que eu acertei uma biribinha na hora. O que você falou? Como se matar o Gusano. Esse eu não conheço, não. Eu vou dançar contigo essa porra. Você quer saber o que é? É tipo a Sarrats no Brasil, mas é a Sarrats deles. Como se matar o Gusano, o Samo. Não sei, que eu não me lembro direito como fala. Do you know the way of the devil? É como você botar a piroca na Xota, tá ligado? Meu Deus, velho. Sério? Aham. Uhum. A sogra do meu amigo. Peraí. Agulhas posicionadas. Como dança, né? No caso. Ah, tá. Vai te puxar, velho. É, soou meio estranha essa frase minha. É. Não sei onde que ela tá, velho. Mano, ela tá na escada abaixo, isso. Ela tava aí? Não, ela tava na Nossa, escada. Nossa, se deu dano, esse cara tá muito em choque, velho. Nossa, nade. Esse cara tá muito em choque, mano. Tem clay aqui? Tem. Onde tá esses caras? Ah, ele já tava ligeiro. Calma, guys, entra aqui. Defuse, o outro tá lá, Eu odeio tryhard. Lá onde? Na esquerda. Pronto, acabou. Defuse tá aí, ele vai ter que ir. Ele tá deitado. Tá todo mundo marcado. Só não tá marcado a sua direita, na B. Tá aqui, ó. Sim, tá indo devagarzinho porque tá pensando que o outro vai sair. Ó, tá indo. Na sua frente. Deu cara. É minuto, velho. Dá tempo dele fazer clutch. Não, não é Ash não. Dano. É alguém. Tô no pixel fechadinho aqui, retalho. Vê a cara. Boa. Só não. Eu trollar. Você queria matar, mas... Não, eu ia trollar não, mas você queria matar, mas eu quero que não mate na primária. Garantir logo. E campo, você não faz uma porra dessa não, viu?
Olha lá, ó. Tá vendo? Você perdeu na primária, imagina na secundária. 50 de vida, hein? Ele caiu no pre-fire, mas foi na perna. Não, no campo eu não posso deitado, isso. Eu acho. Vai entrar com o Churuminho, ô. 50 segundos. Vai entrar com o Churuminho lá, velho. Livre, mano, o que esse cara tá fazendo, velho? Tá rotacionando. Tem tempo, ele vai ganhar o jogo. Eu confio muito no Churuminho, que isso. Tá dronando. Ele não dronou. Vai atrás da bomba, atrás da bomba. Boa, caralho. É na porta, beijo. Entrou já. Boa, aí, ó, cara, falei que eu não confiei, o cara finalizou, velho. Mandou muito, velho. Mandou muito. Quando é pra trás radar, filho, a gente... É então. Ih, rapaz. Manda até GG, filho. Vou dar uma corrida ali no posto, comprar uns hambúrguer rapidão e eu já volto. Vai lá. Beleza, eu vou comer também. Vai comer? Eu vou. Ah. Porra, vai me comer? Compraram um lanche pra mim aqui e tá lá embaixo. Porra. Que meu time é pica, filho. Aí é agora, hein? Ouro 1. 19 pontos, que tristeza. 41. Eu tava ganhando 200 de platina, velho. 100 63. Pontos, 63. Eu não sei porque eu caí ouro, velho. Eu tava platina 2 hoje, velho. A gente jogou o quê? 10 ranked, eu subi diamante. Já volto, seus gatos.